Então fala aí pessoal, tudo bem? Aqui é o Guigão, trazendo pra vocês mais um vídeo, dessa vez um videozinho diferente aqui, não uma gameplayzinha. Vamos falar aqui de 4 perkzinhos pra dar aquela zoada marota no killer aí, pra você que tá um pouco de saco cheio da mesmice, saca? De Dead Hard, de BT, de Unbreakable, de Adrenalina, aquela mesmice da mesmice da mesmice. Você quer juntar os amigos ali, de repente até um amigo um pouco mais novo, você quer dar uma zoadinha, tá aqui 4 perks pra você começar. Já dá aquela zoada, aquela enchida no saco do killer. Então vou começando a apresentar aqui pra vocês alguns perkzinhos aqui. Espero que vocês curtam o videozinho. Não esquece de deixar o like e o seu comentário também, que ajuda demais na divulgação do vídeo. E o primeiro perkzinho deste vídeo aqui vai ser o head-on. Sim, o head-on de cabeça. Um perkzinho nato, né? Nativo aí, basicamente, da nossa querida Jayne. É um perkzinho que você pega com ela, se eu não me engano, nível 40, tá? Perk que é um perk de exaustão. Para você poder utilizá-lo, você precisa entrar no armário, certo? E quando aquilo estiver numa certa proximidade desse armário, você consegue stunar ele saindo do armário, pulando diretamente na frente dele. Ele toma um stun grandinho, se não me engano, uns 3 segundos de stun, mais ou menos. Você ganha ali, basicamente, uma arrancada explosiva também, depois para você pegar uma certa distância do killer, depois stuná-lo, certo? É um pouco chato se você junta os seus amigos, todo mundo de redon, faz aquele barulhinho, o killer vem olhar, daqui a pouco toma um redon, daqui a pouco toma outro redon, e o terceiro é muito chato, você vai tiltar o killer com certeza com esse perk aqui, que é um perk bem chato. O próximo perk, sim, vai ser o perkzinho do Leon, velho, o perkzinho de craftar a granada, correto? O perkzinho que você vai pegar no nível 40 com ele também. Sim, velho, vai ser um perkzinho bem chato, porque eu achei que ele teria, sim, certo limite de craft, mas não tem, cara. Você só precisa pegar e progredir um gerador até certo ponto. Esse perk simplesmente completa, né? Fica cheio, você entra no armário, crafta sua granada de luz, sai com ela na mãozinha, e se você tiver numa chasezinha ali, usa, né? Vai dar aquela cegadinha no killer se ele for meio bobão também. Você pode usar também pra fazer um save, como se fosse um save de lanterna, certo? Vai ser um perkzinho que, mano, um SWFzinho com esse perk aí o tempo todo tacando no chão, a galera vai lá, crafta de novo, se o killer tiver um arruinar, é só ficar fazendo gerador, entra, crafta de novo. É um perkzinho que vai servir aí pra dar uma enchida no saco do killer também e dar aquela zoadinha na play. Esse perk com certeza não poderia faltar neste vídeo. Com certeza, se eu não botasse esse perkzinho aqui, muitos de vocês falariam nos comentários: Guigão, você esqueceu o perk do Adam. Guigão, você esqueceu o perkzinho de tacar uma pedrinha. Esse perk também é muito troll, velho. Porque tem um perkzinho do Adam, não sei se é no nível 35 que você consegue ele. Mas se você ficar um certo tempo no raio de terror do killer, esse perk ele vai enchendo. E quando ele completa, você pode simplesmente tacar uma pedrinha, né, pra certa direção, e a tantos metros vai causar uma explosão na tela do killer, aquela notificação do killer, e ele vai achar que alguém fez uma ação rápida ali, pulou uma janela, ou saiu de um armário, vai dar aquela trolladinha no killer. Mano, esse perk também é muito troll pra se usar em SWF fechado, velho. Se você quer zoar numa partida, esse perk também com certeza é muito viável e muito engraçado. Você tacar a pedrinha e ver o killer lá procurar em um lugar que não tem absolutamente nada, velho. É muito engraçado. Recomendo também esse perkzinho aqui do Adam. Se eu não me engano, você libera ele no nível 35. E não podemos, com certeza absoluta, o perk que mais tilta killers, o objeto de obsessão. Sim, com SWF fechado, todo mundo de object, o killer passa mal. O killer se irrita, velho. Porque todo mundo vê o que o killer tá fazendo o tempo todo, não que a comunicação já não proporcione isso, mas ele fica naquela sensação, ele parece que fica botado contra a parede, velho. Eu já joguei de killer contra SWF que eram assim, e mano, é bem chato, velho, eles saberem cada movimento que tu tá fazendo ali, só por te verem o tempo todo, e ficarem dando teabag, mano, teabag, com, né, aquelas açõezinhas ali no objeto de obsessão, irrita bastante o killer. Com certeza esse perk não poderia faltar nessa lista, objeto de obsessão, mais um perkzinho aí, que irrita muito o killer, e se você quiser zoar numa partida, tá aí um perkzinho bem chato, velho.
Bom, então é isso. Espero que vocês tenham curtido esse videozinho um pouco diferente. Com certeza foi um videozinho um pouco mais curtinho. Teve um pouquinho mais de edição, com certeza que eu vou dar uma incrementada. Espero que vocês tenham curtido. Não esquece de deixar o like também. E se vocês tiverem ideias para os próximos vídeos nesse formatinho aqui também, comentem aí embaixo deste vídeo que eu vou estar lendo todos os comentários. E se eu curtir algum deles e achar, poxa, isso daqui é bacana, hein? Vale a pena fazer um vídeo desse daqui, hein? Com certeza eu vou estar dando um printzinho ali e botando os créditos no próximo vídeo dizendo quem é que deu aquela ideia ali, beleza? Bom, grande abraço a todos vocês, tudo de melhor sempre, valeu, falou e eu fui!